Era 2027. Os avanços na biotecnologia ajudavam as pessoas a melhorar suas habilidades físicas e mentais em níveis excepcionais. Claro, se você tivesse como pagar. Um novo tipo de ser humano começou a surgir. Metade homem, metade máquina. Mas em Detroit, nem todo mundo estava feliz com isso. Eu tinha acabado de conseguir um trabalho como chefe de segurança na Sarif Industries, uma firma de biotecnologia de ponta. O próprio David Sarif havia me escolhido para o trabalho, dizendo que precisava manter seu pessoal em segurança. Dentre eles, minha ex, Megan Reed. Neurocientista brilhante que era, Megan havia descoberto uma maneira de tornar os aprimoramentos mais seguros e acessíveis a todos. Tudo o que ela precisava fazer era apresentar sua pesquisa para o Congresso. Porém, na noite anterior à grande apresentação, as medidas de segurança falharam. Um grupo de mercenários invadiu a sede da Sarif, massacrando quem estivesse pela frente. Três deles eram tanques ambulantes, fortemente aprimorados. A missão? Eliminar Megan e sua equipe. Eu tentei impedir, mas fui arremessado através de uma parede de vidro laminado pelo líder deles. A última coisa que me lembro é da bala dele perfurando a minha cabeça e do grito de morte da Megan. Eu deveria ter morrido ali, junto dela, mas não morri. Aprimoramentos militares de ponta salvaram a minha vida. Os melhores que o dinheiro da Sarif podiam comprar. Levei 6 meses para me acostumar com eles. Deveria ter levado mais, mas foi esse o tempo de recuperação que eu tinha quando a Sarif Industries foi atacada de novo. Dessa vez, por um grupo radical de pró-humanos puristas. Violentos, militantes e fanaticamente contra o aprimoramento humano, eles se declaravam membros. Salvar o mundo. Agora olhe para ele. Em mais um ataque terrorista envolvendo aprimorados, 251 pessoas a bordo do voo 451 da Sister Lines foram mortas quando um passageiro aprimorado invadiu a cabine do avião e matou brutalmente a tripulação. Detalhes recuperados da caixa preta sugerem que o homem possa ter sofrido flashbacks do incidente dos aprimorados. Aquele dia horrível há 2 anos, no qual os aprimorados do mundo todo realizaram uma matança e causaram a maior perda de vidas da história recente. Às vezes, precisa se desapegar e aceitar o que se tornou. Não tá ficando doidão pra cima da gente, né, primado? Bom, se eu ficar, McCready, eu garanto que vai ser uma surpresa. Agente Jensen, será que vamos ter algum problema? Não, senhor. Não há motivo pra pensar que teria. Ótimo, porque você é o único agente aprimorado desta equipe e eu pretendo fazer bom uso de você. Escutem todos. Temos uma tempestade de areia vindo nos pegar e não podemos cometer erros. Estamos atrás de um traficante de armas chamado Shepard. Ele é ex-Bell Tower, um dos comandantes das forças especiais que desapareceram durante o incidente. Ele saiu do esconderijo? Não pode ser coisa boa. Não é. Está roubando armas e aprimoramentos militares e vendendo a terroristas. Este é Aaron Singh, o agente infiltrado que atraiu Shepard para fora do esconderijo. É o melhor da Interpol. Por 3 anos, ele deu duro para se aproximar dos Jin, um cartel de tráfico iraquiano que infectou o Hemisfério Oeste como uma praga. Na semana passada, nosso traficante de armas mandou uma mensagem aos Jin oferecendo uma porrada de itens do mercado negro baratinho. Eles mandaram o Singh cuidar da compra. Eles não vão gostar quando a Interpol interromper a festa. O disfarce do Singh é assim tão bom? Por enquanto é. Precisamos que continue assim. É aqui que vai ser a negociação, em um hotel inacabado que foi abandonado desde o incidente. Mas ele não é nada bonito por dentro. Deixa eu adivinhar, a maioria dos trabalhadores tinha aprimoramentos industriais. Aí,
surtaram durante o incidente e as coisas ficaram densas rapidinho. E ninguém, exceto por uns drogados sem teto, entrou naquele lugar desde então. Então qual é o plano, diretor? O Singh vai encontrar o Shepard no térreo, dentro do átrio principal do hotel. Ele enviou o grosso do grupo dos Jin para a cobertura para ter o terreno alto. Quero a equipe do MacReady posicionada, mirando no átrio para prendê-lo. Jensen, você vai sozinho vindo do telhado. Meu objetivo? Impedir que os Jin venham para a festa. Até onde a gente sabe, só um caminho conecta o átrio ao andar da cobertura. Tem um fosso de elevador aqui. Quero que bloqueie o acesso. Tudo bem, só me solte. Você planeja usar só os seus aprimoramentos nisso aqui? Eu recomendaria levar algum equipamento, por via das dúvidas. Não vou deixar minha retaguarda exposta. Me dê algo letal. A escolha é sua, mas o Singh está disfarçado nisso. Não se esqueçam de verificar a porra da mira. No alcance. Tem muitos espaços abertos e tetos altos ali. Mas também tem um monte de salas apertadas. Então seria uma merda mesmo. Não estou querendo cair no braço com ninguém lá. Me dê algo com alcance. A escolha é sua. Menos chances de ser visto e comprometer o Sim. Mais uma coisa, Jensen. O Sim disse que os Jin estão usando uma espécie de dispositivo Wi-Fi para ampliar as comunicações. Ele tem mais chances de manter o disfarce se você o desativar. Vou ficar de olho nisso, mas não estamos com pressa? Você disse que tem uma tempestade de areia vindo. Tem. E recebemos as informações da missão de última hora. Então, estamos correndo um pouco. Se for o caso, a sua prioridade máxima é manter os Jin fora do átrio. Entendido. É hora de deixar de lado os pensamentos felizes, senhores. Estamos chegando ao prédio-alvo. Você primeiro, Jensen. Vamos nessa. Líder da Força-Tarefa, aqui é o Líder Faca. Ative os drives silenciadores e desça para 1-5. Líder, aqui é Jensen. Estou no telhado. Entendido. Vá para o prédio. O caminho de acesso que precisa bloquear está no fim das coberturas. E não se esqueça que o caminho direto pode não ser o mais fácil. Entendido. MacReady vai informar quando a equipe botar os pés no chão. Câmbio, desliga.
Jensen, estamos em solo avançando com o Sogon até... Ah, porra! O que foi? Os Jin botaram os geradores pra funcionar. Vamos ter que hackear os acessos. Você vai gostar, McCready. Eles têm cores e formas. Só se lembre que vermelho é ruim. Vai se fuder.
هذه العملية هي شخص يقوم بمهمة سيئة من التسلل حولنا. باي هاتر! Próximo ponto. منيح. أنا راح أعطيك هذا.